aqui no meu espaço, né, da nossa aula prática de hoje. Então já se prepara que hoje vem muita coisa legal. Organiza, tá, o espaço da aula prática de vocês, o maior espaço que vocês tiverem na casa de vocês, seja na garagem, tá? Seja no quintal, seja num quarto, tá? Onde não tenha coisas para bagunçar nem quebrar, tá? Então organiza aí do jeito de vocês o espaço para vocês fazerem a aula prática de vocês aí de cá, tá bom? Seguindo todas as orientações aqui do tio Júlio. Então, ó, pra gente iniciar, nós iremos fazer um pequeno alongamento, tá? Uma sequência de movimentos de alongamento e o nosso aquecimento. Após fazer essas duas etapas, nós iremos para a nossa, né, tarefa, para nossa, as nossas atividades relacionadas ao conteúdo, né, aos esportes. A gente está iniciando hoje os esportes, então a gente vai estar iniciando o esporte, tá, que a gente vai estar conhecendo, praticando na nossa aula a partir de hoje, tá bom? Então, primeiro vamos lá, alongamento, depois aquecimento. Contando até 10, tá? A gente vai estar fazendo esses movimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro bracinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bracinho para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gira o tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usando equilíbrio, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Vamos fazer um pouquinho para não tomar muito tempo da nossa aula, mas se vocês conhecerem mais alguns dos movimentos de alongamento, faz, porque quanto mais, melhor. O alongamento é muito importante, porque prepara, né, nosso corpo para todas as outras atividades que vão vir futuramente, tá? Então vamos lá para o nosso aquecimento. Nosso aquecimento hoje tem o nome de três linhas. Três linhas, tio, por que três linhas? Porque eu já montei aqui três linhas. Uma, duas, três. Tá? E aí a gente vai fazer uma sequência de três movimentos. Tá? E vocês vão estar repetindo esses três movimentos cinco vezes. Tá? Então eu vou fazer uma vez para demonstrar para vocês. E na sequência vocês têm que fazer esses mesmos três movimentos repetidamente cinco vezes. Ok? Então, vai precisar muito, tá, da coordenação motora de vocês, né, movimentos de braços e pernas juntos, vai precisar também da velocidade, tá, pra gente fazer os movimentos adequados. Então, esse daqui a gente vai fazer movimento de dentro e fora, ó, bem rápido. Certo? Primeiro movimento, tá? Vem e volta. Ok? Feito esse, essa, não, são três linhas. Fizemos a primeira linha, agora vamos para a segunda linha. Tá? A gente vai andar por esses dois corredores, tá? De forma lateral, ó. Volta. Tá? Vamos lá fazer esse aquecimento. Girou. Vamos agora desse lado. Volta. Ok? Vamos lá. Fizemos já duas etapas. Falta a terceira linha. Nessa terceira linha, a gente vai fazer com os dois pés juntos, dentro e fora, dentro e fora. Chegando lá e retorna. Vamos lá? Feito isso, você já vai estar preparadíssimo
corpo alongado, preparado, corpo aquecido, certo? Tudo em linha, tudo em alta, para agora sim a gente começar as práticas dos esportes, né? Vamos fazer aqui a prática dos esportes adaptados à nossa realidade, ao espaço que a gente tem e aos materiais que a gente tem, tá? Então, volto já já mostrando para vocês qual esporte a gente vai estar praticando hoje, tá bom? Voltei, então como eu tinha falado, né? A gente fez primeiro alongamento, aquecimento. Agora vamos falar dos esportes que estamos aprendendo, né, desde a nossa aula anterior, que são os esportes de invasão, os esportes de invasão. Então, professor, tio Júnior, o que são esses esportes de invasão? Então, os esportes de invasão são aqueles esportes coletivos. Como assim coletivos? Coletivo significa que é dois grupos, duas equipes, tá? Então, esportes de invasão são aqueles esportes praticados por duas equipes, uma contra a outra, certo? E qual o objetivo do jogo? Fazer pontos. Então, se eu estou desse lado do time, eu tenho que invadir o outro lado da quadra, né? Ou o outro lado do campo, para tentar fazer um gol na trave dos meus adversários. Seja marcar um gol, seja marcar um ponto, tá? Então, o nosso objetivo dos jogos dos esportes de invasão são esses, tá? Então, sempre é coletivos, ou seja, duas equipes, e com o objetivo de invadir, por isso que é invasão, invadir o lado do adversário para poder marcar pontos ou gol, tá? E a gente citou alguns exemplos desses esportes de invasão. Tem um que é muito conhecido, que todo mundo gosta, né? Um esporte que é muito praticado aqui no nosso país, Brasil. Então, a gente conheceu o futsal, o futebol, né? O que é que esses dois esportes têm em comum? Futsal e futebol, né? Que eu explicou que futsal, ele é praticado com o pé, o futebol também, né? O que é que ele tem de diferente? O futsal, ele é praticado na quadra, o futebol, ele é praticado no campo. Então, isso é a diferença. Quantidade de jogadores, né? No futsal é menor. No futebol, o número de jogadores é maior, tá? Então, essas diferenças e semelhanças. Temos também o handebol, o basquete. O que é que o handebol e o basquete têm em comum? Os dois são jogados com a mão. Os dois são jogados na quadra? Sim. Mas o que é que tem de diferente? O handebol a gente faz gol na trave, né? O nosso nome popular. E o basquete, onde é que faz o ponto? Na cesta. Então, temos aí algumas diferenças, né? Algumas semelhanças que eles têm igual, mas que todos esses que eu citei aqui fazem parte dos esportes de invasão, ok? Então, a gente vai fazer aqui duas atividades hoje para praticar os fundamentos, alguns movimentos do futsal e do futebol, certo? Primeiro, ele é um esporte, eles dois são esportes praticados com o quê? Com os pés. Então, ó, nada de topar a bola com a mão, certo? Com os pés. Então, hoje a gente vai fazer nossa primeira atividade, que é conduzir a bola passando por essas havaianas, que eu fiz aqui no quadrado, certo? Então, a gente vai estar utilizando a bola de papel. Fiz aqui uma bola de papel, né? Porque também ela serve para a gente praticar e vivenciar esse esporte. Porque nem todo mundo tem a bola. Então, quem tiver a bola, faz com a bola. Mas se não, faz aqui como professor. Não tenho bola, então vou fazer com a bolinha de papel, tá? Então, a gente vai... O quadrado, ele tem quantos lados?
quatro lados. Então, cada lado a gente vai utilizar uma perna para conduzir a bola. Então, se eu estou aqui desse lado, eu vou conduzir a bola com essa perna. Quando eu passar para o outro lado, eu vou agora conduzir com essa perna. E assim eu vou trocando, até passar pelos quatro lados do quadrado. Ok? Essa é a nossa primeira atividade. E conduzindo a bola por dentro desses calçados, o que, que a gente vai estar praticando? O drible, né? A condução de bola, né? Que é conduzir a bola adequadamente. Ok? Então vamos iniciar aqui do meio. Eu vou primeiro para esse lado aqui. E aí eu vou seguindo até chegar ali. Ok? Vamos lá comigo. Já prepararam aí o material de vocês? Vamos lá. Vou começar com a perna direita. Vamos lá. Vamos fazer de tudo para não topar a bola nas havaianas. Ó, lembra que só estou usando uma perna. E aí eu posso usar todos os lados do meu pé. Tudo bem? Agora troca a perna. Opa, para, controla a bola. Cheguei, troca a perna. Tá? Porque isso vai fazer com que a gente pratique as duas pernas. Então, por dentro, por fora. Por dentro, por fora. Cheguei. Faça o que agora? Troca a perna. Usei as duas pernas, explorei todos os lados do meu pé para conduzir a bola, parte inferior, parte exterior, parte interna, tá? Então vai explorando todas as partes do pé também no momento que estiver conduzindo a bola, tá bom? Isso vai estar, né, exercitando e praticando bastante as nossas habilidades, tá bom? Então a nossa segunda atividade, ó, bolinha no meio de novo. A gente vai estar praticando a finalização, que é o chute final para marcar um gol, né? Então, aqui como eu fiz esse quadrado e ficou um espaço entre uma havaiana e outra, vamos fazer de conta que esses espaços é traves, tá? São traves. E aí eu vou escolher uma dessas traves e vou chutar minha bola para ver se eu consigo fazer um gol. Tá? Uma para cada lado. Chutei, chutei, chutei e chuto. Tá? Chuto, vou pegar a bola e volto pro círculo, pro quadrado, tá? No meio, tem que ficar no meio. Começar por aqui. Opa! Gol! Muito bem. O meio. Vamos agora tentar esse lado. Muito bem. O que a gente pode fazer para dificultar? Vocês podem diminuir o espaço das havaianas, tá? Agora vamos para esse lado. Yes! Pega a bola. Agora vamos finalizar chutando para esse lado. Escolhe. Muito bem. Tá? Então, faz essas duas atividades para vocês praticarem aí, tá? O futsal e o futebol, né? Eu fiz aqui uma mistura. Por quê? Porque esses dois movimentos, né? De controle de bola, esse movimento de finalização, tanto no futsal como no futebol, eles existem, tá? Então, pratique muito, tá? Muito mesmo. Gravem vídeos, mande para os professores de vocês, tá? Chama alguém da família para praticar junto com vocês, para se divertir junto, tá bom? E aprender juntos também, tá? Forte abraço, tchau, tchau. E até a nossa próxima aula.